E aí, seus Dilgongo, bem-vindos a mais um vídeo. Antes de começar o vídeo aí, com esse timinho que eu tô trazendo pra vocês, só deixar um agradecimento aí pelas mensagens de apoio e preocupação que eu recebi nas últimas semanas aí da galera. Vamos deixar esse assunto como encerrado, já tudo foi passado, então vamos lá, vamos voltar aqui pro vídeo, que agora a gente tá de volta. E hoje estou trazendo aqui um time absurdo, o melhor time que você pode usar com o melhor Pokémon do mundo que você pode usar na. No foda-se. Que é Leãozinho, que hoje a gente vai provar que Leãozinho, Litleo, é o melhor Pokémon de fogo do Pokémon GO para PVP. A gente vai provar com ele aqui, com esse time maravilhoso que eu tô usando aqui na Copa Retrô, que é Druddigon, Koffa e Leãozinho. Leãozinho é o Close, e vocês vão ver que ele é o melhor Pokémon de fogo de todos. Vocês acham que Talonflame foi bufado? Porra nenhuma, bufado foi esse cara aqui. Por que que você tá usando Druddigon, Chilão? Porque além de eu ser um completo imbecil, que todo mundo sabe que nessa Copa a galera só usa dragão, só usou Dragonair, aquele Frigideira, Frigibex, Evolução Artibex, alguns caras usaram Dragonite, outros usaram, sei lá, Dragalge, talvez. E aí eu quis ser diferente, usei o Druddigon com o Leãozinho aí. Vocês vão ver aí partidas maravilhosas, que é uma gameplay completamente avançada e maravilhosa, pra vocês verem que Leãozinho é o melhor Pokémon. Vocês podem ver que eu tô no ranking muito alto aí, eu só não peguei o Legend ainda, por causa de lag e por causa do algoritmo, senão já estaria Legend. E aí a gente pegou o Sceptile, um Pokémon excelente para PVP aí, um dos melhores Pokémons para PVP. E o nosso amigo foi direto pro Lâmina de Folha, que é resistido no Druddigon, nem baitou com aquele ataque podre lá de dragão que foi nerfado. E foda-se. Então eu mantenho aí. E aí eu dou Dalio Noturno, para que dar Dalio Noturno? Porque vai que bufa, né? Vai que bufa, né? Nosso amigo novamente dando Lâmina de Folha, então foda-se também. E aí eu acabei ganhando no 0-1 aí, CP do Sceptile é muito bom, 1477. Não consegui dar ataque, o cara veio com Arcanine de Hisui, essa porra de Hisui. Shiny, também um excelente Pokémon PVP, usem aí, que é realmente a vitória na certa. E aí eu vim com o Koffa, né, pra dar um porradão, já tô com vantagem de escudo, por quê? Porque Leãozinho vai dar dano neutro ali, resistido, né, então não tem por que botar Leãozinho. Vou deixar ele dar o ataque que quiser, foda-se, vou deixar tudo pro Leãozinho, vamos ver se essa porra dá um wild charge. Deu wild charge, já posso vir de Leãozinho, porque a defesa dele tá diminuída. E vamos de Leãozinho, vamos brincar aí. Dá pra dar farm down? Não, vou dar pra mastigada. Lembrando, galera, que mastigada dá um pouco menos. É um pouco menos de energia do que ataque de chamas. Ataque de chamas igual o Talonflame. Vai bufar ou incinerar. E agora é só cacete, só cacete, só cacete. Vambora, vamos ver o que que ele tem. Dragalge com o Water Gun. Dragalge de pistolinha. Com certeza esse é o moveset que vocês devem usar no seu Dragalge. Pode usar Dragalge de pistolinha. E também excelente gameplay de ter dado o Wild Charge, diminuído a defesa do Arcanine e mantido o Pokémon. Não trocar pra limpar o debuff, não. Tá debuffado? Mantém mesmo, mantém. Perfeito gameplay. Excelente adversário. Vamos pra próxima. O Weezing. Mais um Pokémon excelente de PVP aí, maravilhoso. Com Tackle, né? Tackle, como é que é o nome desse golpe? Não sei. Vamos pro Talio. Tô dando Talio porque o Garra não mata, o Talio também não mata, então vai que bufa. Eu vou ter que dar acho que dois carregados pra matar de qualquer jeito. E nosso amigo aí joga igual a equipe Rocket, shielda tudo. Mano, vou matar no peito. Não, vou não, vou shieldar. Foda-se, também não lembro também. Que demora pra chegar no ataque, então vambora. Farma um pouquinho mais, não precisa da Insta. Nosso amigo botou Claude. E eu dei o Talio também. Não sei por que eu dei era pra dar Talio. Se eu fosse pra dar golpe, dava o Garra que era melhor. E botei o Koffa aí. Porque ele. Essa porra aí vai dar um terremoto, um gume, vai matar o Leãozinho em um, né? E eu não sei qual o moveset disso. E vamos ver se ele tá de gume ou terremoto. E ele tá de mega chifre, parabéns, mais um excelente moveset. É a galera que acha, né? É golpe Legacy, tem que usar. É Legacy, tem que usar, foda-se. E também dá na porra de um fantasma, um golpe de inseto que é resistido. E shielda, perfeita, gameplay perfeita desse oponente. Que tá num cenário que ele não vai ganhar nunca e ele tá jogando o escudo fora. Ele nunca vai ganhar isso, nunca. E ele usou o escudo. Ele usou o escudo, jogou fora num cenário que ele não ia ganhar de jeito nenhum, né? E tá dando mega chifre. Não sei qual moveset ele tem, mas ele tá achando que mega chifre é o melhor. Excelente, perfeito. CP 1300 também. Nosso amigo veio com o que? Isso é Jellicent? Bola sombria no Jellicent. Não mata ainda. Dá pra dar farm down. 1460. Esse é o CP ideal pra usar no PVP. 1460. Nosso amigo voltou com o Weezing. E aí, como eu falei, né? Leãozinho é a estrela do time. A gente volta de Leãozinho e mata de Leãozinho. Só pra mostrar o que ele fez. Pra mostrar aqui quem é quem é o Simba. Vamos lá, Cradille. Vamos lá, né? O problema do Cradille é que ele tem Rock Slide, né? Rock Slide bate neutro com Stab, vai tirar um dano considerável aí do Druddigon, que é uma merda. Fui pro Garra de Dragão, porque eu sei que queria dar um dano logo nele. Nosso amigo foi dar o Rock Slide e nosso amigo fez o bait reverso. Ele deu um nó de grama que gasta mais energia e dá menos dano. Essa é a gameplay que vocês têm que buscar pra pegar Rank Legend. Dá o golpe que dá mais energia e menos dano. É esse que você tem que usar.
E aí eu não shieldei porque eu achei que ele nem tinha Rock Slide, mas ele tinha mesmo, ele era só um imbecil jogando. E aí, dá pra vir de leãozinho e farmar e shieldar um. Dá pra vir de leãozinho e shieldar um, mano. Farm down, né? O problema é que eu tô com medo dele ter uma resposta pra leãozinho atrás, porque se ele tá com planta na frente, talvez ele tenha uma água pra ganhar de fogo. Apesar de que cladilho não precisa. Matei no peito porque não sei, quis ver quanto que o leãozinho tomava. E vambora, vamos ver o que nosso amigo vem agora. Ele veio com um dragão Flaxuri, aquele... antes do Haxorus, excelente Pokémon PVP. Eu já tô quase morto, então eu vou dar uma mastigada e trocar. E aí eu deixei uma mastigada guardado lá. Deixei uma mastigada guardado. O leãozinho ganha bastante CMP, então eu tô com um golpe lá guardado pra alguma emergência. O cara foi pro garra aí. E aí o cara veio com um C-Viper, mais um excelente Pokémon pra você usar em PVP aí, maravilhoso. Cara, eu vou shieldar pra não ter risco de eu levar escudo pra casa aí, né, mano? Sei que não vai dar dano nenhum, mas aí eu farmo legal. Dou bola sombria, é só uma cobra escrota. Ela vai morrer com uma bolada. Uma bota, bate a bola na cobra. Vambora. Nosso amigo voltou com o Fraxur, já deu golpe, mas ainda tinha no leãozinho, ainda tinha escudo e... é isso. Não quis arriscar de deixar o leãozinho e aí passa um Caldas Dragão com esse jogo bugado aí. Eu perco a partida e o leãozinho perca, né? Porque eu quero mostrar que o leãozinho não perde. Vamos lá, Altaria. Falei, ih, caralho. Aí fudeu, porque Altaria é o excelente dragão. Esqueci de falar do início. Isso aí é um excelente dragão mesmo. Falei, ih, ferrou, mano. E aí eu vou pro Talho, porque eu sei que ele vai shieldar, né? Porque eu dou super eficaz no garra, então eu sei que ele vai shieldar, eu dou Talho. Porque vai que bufa, né? Mas não bufa nunca o meu, né? E eu comecei a falar, esse cara sabe jogar. Porque ele sabia que ele dava farm down. Ele sabia exatamente, não deu golpe. E aí eu vou shieldar um e vou tomar um de qualquer jeito, eu sei disso, né? Pelo menos o leãozinho não vai encontrar o Altaria, que não seria nem um pouco bom, né? Mas tá bom, vamos lá. E eu vou sair com uma energia legal desse cofa. É, com esse cofa, né? Já com bola sombria, nosso amigo botou a bomba, mas não, ele trocou! O nosso amigo, que pelo visto sabia jogar, não sabe tanto assim, porque ele tirou o Altaria com um de vida. Pra ficar trocado, né, preso nessa troca. E olha o leãozinho, deu dois incinerar, três incinerar, matou. Nosso amigo veio com o Raidon. Excelente, excelente, excelente gameplay aí. Imagina se fica o Raidon pro leãozinho. Mastigada aí, dano neutro, chega muito rápido nos golpes. Olha isso, defesa diminuiu, mais uma mastigada. Eu acho que mastigada chega primeiro em 3 e segundo em 2, alguma coisa assim, mano. E acho que o terceiro em 2 também, se duvidar. E aí, só shieldar essa porca aí, já tô cheio de energia. Olha a vida que esse imbecil guardou o Altaria, galera. Que gameplay é essa, irmão? Que gameplay é essa? O cara tinha um Altaria e ele tirou o Altaria pra deixar o Abomasnow dele preso na troca. Pra salvar um Altaria com, olha a vida. Valeu muito a pena essa gameplay. Perfeita, gameplay perfeita do nosso amigo aí. Vamos lá, Golbat purificado. Vamos lá, Drudgon. Golbat também é um Pokémon frágil, então vamos lá. Só Talho também, porque eu acredito que ele vai shieldar. Vamos ver se bufa, né? Vamos ver se bufa. 12,5% a chance de bufar. E nosso amigo shielda tudo. É a equipe Rocket. Engoliu um cauda inteiro de dragão. Excelente o turno desse amigo aí. Excelente. O cara deu bola sombria, ó. Nem beita. De repente ele nem tem outro, né? Vambora. Nosso amigo botou uma planta. Eu vim de leãozinho instantaneamente. Razorlife. Farm down, irmão. Já falei. Farm down. 3, 4. Incinerar. Já morreu o bicho. 4. Veio de Golbat. Dei mais um incinerar e deu uma mastigada. Sabia que ele não tinha o golpe ainda, não precisava da insta. Já estou com 2 mastigada. Vamos ver se ele shielda um. Shieldou. Aí eu resolvi dar ataque de chamas, por quê? Porque agora ele tá sem escudo, né? Ele estando sem escudo significa que o leãozinho vai dar dano máximo. Então vai dar dano inteiro sem o cara poder tankar. Então eu dei o golpe pra bufar e olha o que ele tinha. Butterfree. Eu dei ataque de chamas pra aumentar o dano no meu cenário. Ele tinha Butterfree, mais um Pokémon excelente de PVP aí. Podem utilizar Butterfree, que é o melhor Pokémon de PVP, é o Butterfree. E o leãozinho leva tudo. Nosso amigo tá de Galvantula. É isso, mano. O problema aí é o estocada que vai tirar um cacetão. Não vai me debuffar, então eu troco quando me debuffar, né? Me debuffou, eu troquei pro Kofa e o nosso amigo trocou pro Grint no mesmo segundo. Ou seja, ele tá fazendo mais uma gameplay excelente, que é você debuffa o adversário e você troca. Você debuffou o cara e você troca pra dar a oportunidade dele trocar e fazer o que quiser. Só que aí, no caso, ele trocou no mesmo segundo que ele, porque ele é louco. Eu não sabia que eu tava jogando contra um fugitivo do manicômio. Então vem de Kofa aí no Grint, que tá uma merda essa gameplay. Uma merda, não tem muito o que fazer. O que, que o leãozinho vai fazer? Lembrando que Galvantula vai mamar pro leãozinho, né? Não tem porque eu chudar esse match, é um match perdido. Vou ter que vir de Drudgon e aplicar pressão, né? Vamos de garra de dragão mesmo, porque eu preciso desse dano. Não imagino que ele vai chudar. Ele chudou, por que parece? Agora eu posso ir pro Talho. E aí eu vou ter que chudar, porque eu tô quase, já tô num golpe. E o leãozinho farmar isso aí não vai ser legal. Vou ter que chudar Body Slam, então vamos lá, ó. Dá pra farmar legal. E agora eu posso dar o Talho. Você viu que já tô quase com 2 golpes, né? Dei no esse aí acho que era CMP, eu acho. Então, um excelente turno aí. Tô quase com mais. Eu dou mais uma rápida, dou mais um golpe. Ele veio de Talonflame. Bora, garra de dragão. E aí, qual é a questão? Agora a gente vai descobrir quem é o melhor fogo. É Talonflame ou Leãozinho? Porque vai acontecer esse match, né?
Vambora, leãozinho. Pode. Passou? É óbvio que vai passar. Os turnos são iguais. Pode tomar no peito pra você ver que leãozinho é tanque. Toma aí o voar, metadola. Nosso amigo botou a galvântara no foda-se, me deu energia pra caralho. E aí o leãozinho está cheio de energia. É só eu pegar e dar uma mastigada aí. Dei um, ele shielda, do outro, ele shielda. Qual era a gameplay correta? Ele tentar pegar o golpe, né, na galvântara, né? Ela acabou me dando uma energia do caralho. Vambora. Shieldou aí. E aí eu tô com outro mastigado, o leãozinho. Prova que quem é o Pokémon de fogo é o leãozinho. Tá no flame, meu cacete, irmão. Isso aí, mano. Olha o tamanhozinho dessa porra, mano. Olha o tamanho dessa porra. Pega um gavião de fogo e vral. Dá uma mordiscada nele e vapo. Acabou, próximo. Mais uma. Drudgon. Exeggutor. Exeggutor é mais um Pokémon excelente de PVP, galera. Façam-se de vocês. E nem com Casa de Dragão tá. Então eu tô arregaçando. Nosso amigo botou Dewgongo. E aí eu boto o leãozinho, né? Porque. Aí a questão é a seguinte: eu dou dano neutro e resisto. Tomo super eficaz só no furação, né? Mas eu falei, furação não tem stab, de Gung não tem muito dano, então eu vou matar no peito pra ver quanto que tira, né? Matei no peito, ele baitou, tá de parabéns. E aí ele me debuffou, só que eu me buffei com um ataque de chamas, então eu dou mais um ataque de chamas. Agora eu tô no neutro, agora eu vou ficar com mais um. E aí qual a questão, mano? Tá com tanta pouca vida essa de Gung que eu falei, mano, eu vou shieldar agora, né? O furação e vou dar farm down. E o nosso amigo tá de pulso d'água, né? Tá bom, shieldei. E nosso amigo veio de Marowak, agora você vai ver mais uma vez quem é o Pokémon de fogo que manda. Olha a mastigada do leãozinho. Lembrando que eu estou bufado uma vez por causa do ataque de chama. Eu dei dois e tomei um. Olha esse cacete do Marowak. Essa partida já acabou? Já acabou, mas a gente vai shieldar por quê? Porque a vitória é do leãozinho. Então é shield e farm down de leãozinho aí, mano. Olha o cacete do Incineroar. Cadê o Exeggutor? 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 Quitou pro leão. Quitou. Vambora. Bedrill. Aí eu quero que o leãozinho encontre a Bedrill. Botei logo o Koffa no Bedrill, porque eu resisto os ataques. O cara deu golpe insta, eu falei, ué. E o cara deu ferrão mamal. Mais uma excelente gameplay. O cara dá o ferrão letal, ele se bufa e ele tira o Pokémon para perder todo o buff. Excelente gameplay do adversário aí. E botou um Lapras com o golpe completamente correto. Deve ser respiração de gelo. É esse golpe mesmo que você usa um Lapras. Essa bosta aí de golpe. Tá correto. E aí eu já quero finalizar logo isso, porque eu já vi que o Leãozinho ganha do Lapras, porque tá com ataque de gelo. Não vai chegar nunca no surf. E tá com a porra do Bedrill lá, que é uma bosta. Nosso amigo veio com fogo, então mais uma vez vai dar a oportunidade de Leãozinho mostrar qual é o fogo que manda. Vim de dragão aí, porque eu não toma nada logo, então vou dar uma maciada. E daqui a pouco o Leãozinho vai brincar. Vamos esperar um pouquinho. Vou pro talho aí também, ver se bufa, porque esse Drudgon não bufa nunca. Nunca. Não bufou de novo, tá quebrado. Nosso amigo voltou com a Bedrill. E aí vem Leãozinho. Olha o Incineroar, olha o dano, olha o dano, olha o dano, olha o dano. E aí, o nosso amigo deu insta de novo. Mais um ferrão letal. Olha o dano, olha o dano. Excelente gameplay do adversário com esse ferrão letal que tira nada. E agora vai vir o outro porra do fogo. E olha o dano do leãozinho. Shielda nada, leãozinho. Leãozinho não shielda nada, irmão. Ele é o melhor Pokémon de fogo que tem. Não shielda nada. Acabou. Olha isso. Porra. Safe. Absurdo. Drudgon Pelipper. Aí é a questão. Tenho que manter aí. E a questão é a seguinte: se ele tem o Pelipper, que é um Pokémon de água. Provavelmente ele não tem outro água atrás, né? Então o leãozinho já tá meio tranquilo ali. Então eu tenho que acompanhar isso aqui. Acompanha esse Pelipper. O cara já shieldou o Tário, né? Os caras shieldam quase tudo da equipe Rocket. E aí eu falei, pô, mano, será que esse cara vai dar um furacão na minha cara? Paguei o bait, paguei o bait. Não é que ele deu o furacão? Tudo bem, mas não tem problema, porque eu vim de Koffa e o leãozinho não vai encontrar o Pelipper. Era o meu único medo. Não preciso shieldar nada aí. Era o meu único medo, é o leãozinho encontrar o Pelipper. Tirando isso, acho que no, atrás ele consegue lidar bem. Vamos ver o que acontece. Tem uma Altaria. Aí fudeu. Aí fudeu. Aí fudeu. É, porque o leãozinho aí vai sofrer. Dou bola sombria. Bora. Vou pro segundo bola sombria. E aí foi CMP. E aí qual é a situação? Não adianta eu shieldar mais. Porque ela vai me dar farm down, essa Altaria. Só no Dragon Breath. Então não tem porque eu shieldar. Então não vou jogar o escudo. E aí o leãozinho vai ter que brincar na Altaria. Mas tudo bem, eu tenho dois escudos ainda no leãozinho. Vamos lá. Olha o dano que tá dando Dragon Breath. Não quero brincar, então vou dar uma mastigada logo pra finalizar. Podia dar ataque de chamas? Podia, mas é porque come menos energia. Então pode ser que me ajude no final. Dei uma mastigada, nosso amigo veio e ele tem um Mantlex. E aí acabou, irmão. Leãozinho, mano. Ataque de chamas, vou me bufar. É cacete, irmão. É cacete. E o Mantlex tá com. Se o Mantlex tivesse de Lick, ia ser melhor, né? Tá com Takeo, mas tudo bem. Eu shieldei o Body Slam. Ele não vai chegar em outro. Não vai me farmar. Posso dar mastigada, posso fazer o que quiser aí, ó. Tá vendo? Mastigada chegou um antes, é isso que eu tô falando, entendeu? Mastigada chegou um antes.
Mas aí não tem problema, tá bem tranquilo. Dou um fogão na cabeça dele logo e vapo, vral. Leãozinho, absurdo, não perde nenhuma. Absurdo. Druid onde pele, de novo. Já expliquei a play na partida anterior, você já sabe, irmão. Só manter essa porcaria. E olha só o que o nosso amigo fez. Será que ele beitou, hein? Será que ele beitou? Eu acho que beitou, né? Nem chegou no TAC, deu esfera climática, foda-se. Então, detalhe noturno, né? Porque já sei que o cara vai estudar tudo. Porque com a gameplay dessa, né? Vambora. Plau. Vou estudar mais nada, mano. Ah, não, dá pra estudar assim. Vou estudar assim, foda-se. Vou estudar assim porque... eu vou ganhar esse match aí. Nosso amigo botou um Raichu e eu dei o talho. Por que que eu dei o talho? Eu não sei. Acho que eu vou manter, né? Eu vou manter. Dei o talho, ele estudou de novo. Não bufou de novo. Vou manter porque eu quero ver qual é o ataque desse Raichu. Vamos ver o que ele tem. Queria que ele tivesse wild charge pra ele me debuffar e eu vim de leãozinho, mas não tem. E aí, vou vir de cofa agora, né? Não, vim de leãozinho mesmo, tá certo, tá bom. E aí, qual é a questão? Eu vou vir de leãozinho pra dar farm down, porque aí eu saio com mastigado, eu dou mastigado e eu mato o Pelipper. É isso. Na hora que vem o Pelipper, eu dou mastigado e o cara tem quebra-telha. Fudeu, tem dois golpes. Vamos ver se consigo dar farm down. Não consigo dar farm down. Tem que chutar, mas tudo bem. Vai vir o Pelipper, eu dou mastigado e mato o Pelipper. E nosso amigo veio com Bolgore. Que é isso, irmão? Que é isso? Quem inventou esse Pokémon? Mais um Pokémon excelente pra PVP, Bolgore. Dou um mastigado, já tô quase morto, troco e deixo um mastigado guardado. Pra qualquer emergência. Venho aí de cofa e acabou, mano. Essa porra nem chega no golpe, mano. Já mato essa porra, o Pelipper tá morto. Leãozinho ainda tem mastigada pra finalizar qualquer problema que aconteça, que não vai acontecer. Pelipper já tá morto. Aí, pra matar só com furacão. Se ele dá furacão, ele sai sem energia. E o Leãozinho mata. E aí... ele deu esfera climática, essa partida já acabou. E aí é isso, mano. Dei o golpe logo, porque novamente não quero arriscar perder por algum bug da Niantic, não sei como é que tá essa temporada. E eu quero botar com o Leãozinho, fazer 10 vitórias seguidas com o Leãozinho, o melhor Pokémon de fogo do PVP. E aí eu tô quase Rank Legend já, aí avancei pro Rank 4. E é isso, galera. O vídeo aqui só pra mostrar a minha volta. E eu não vou terminar esse vídeo explicando que esse vídeo não é um vídeo sério, né, galera. Mas realmente eu fiz 10 vitórias seguidas, mas também, né, no Rank 4, né, ou até coçando o culto consegue ganhar. E é isso, galera. Obrigado. Valeu.